Este canal é membro do Science Vlogs Brasil. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do Moral Científico. Meu nome é Lucas Rosa, sou seu apresentador, e hoje a gente tem uma edição especial e meio surpresa, porque temos Breaking News! Eu tinha outro vídeo programado pra essa semana, mas surgiu uma notícia interessante que eu acho que vale a pena comentar o mais rápido possível, pra não perder o timing da notícia. Como vocês devem estar vendo pelo setup aqui, na verdade eu ia streamar isso aqui, mas minha internet deu pau e decidiu que não, hoje eu não vou streamar, então eu vou só gravar aqui pra vocês mesmo. E a notícia, no caso, é sobre um estudo que saiu relativo à aplicação da Coronavac em grande escala no Chile, que é aquela notícia pra você esfregar na cara do sommelier de vacina que fica desdenhando a Coronavac. Então, basicamente, foi um estudo que envolveu 10 milhões de pessoas, que é gente pra caramba. É um puta de um estudo com dados muito robustos. E o que eles observaram foi uma eficácia de 65% para a prevenção de se contrair a Covid-19, 87% para prevenir hospitalização, 90,3% para prevenir entrada na UTI e 86,3% para prevenir morte. Conclusão, a vacina é eficaz em prevenir a Covid-19, incluindo casos severos e morte. Esse estudo saiu dia 7 de julho, ou seja, ontem, para você que está vendo esse vídeo na quinta-feira, que é quando ele vai ao ar. Quero chamar a atenção especificamente para um detalhe aqui nos achados. Nessa tabela aqui, tabela 3, a gente vê a eficácia da vacina em prevenir diversos resultados clínicos da infecção por Covid-19 em pacientes de 60 anos ou mais. E tudo que eu vou falar também vale para a tabela 2, que é para pacientes independentes de idade. Mas eu vou focar aqui simplesmente porque eu acho que é mais interessante e os números estão um pouquinho mais ilustrativos. Uma coisa que a gente observa com bastante frequência é que quando você compara pessoas que não foram vacinadas e pessoas que receberam apenas a primeira dose, que foram chamadas aqui de parcialmente imunizadas, você vê que, na verdade, a vacina não tem um efeito tão dramático assim. O efeito começa a ser relevante quando a pessoa tem a segunda dose, a imunidade completa. Esse valor aqui mostra a incidência do determinado evento, então o número desses eventos para cada 1.000 pessoa-dia analisado no estudo. Então, de forma geral, esse dado reforça o quão importante é você ir tomar a segunda dose da sua vacina. Outra coisa que eu quero chamar a atenção é o que eles trazem na discussão com relação à eficácia das vacinas. Por exemplo, nesse estudo, a eficácia foi maior do que a reportada aqui no Brasil, que tinha sido de 50%. E o ponto que eu quero chegar com isso é justamente que a gente não deve ficar comparando eficácia de estudos diferentes ou, principalmente, de vacinas diferentes. Por exemplo, ele também aponta, teve um estudo na Turquia utilizando a Coronavac que apontou 91,3% de eficácia. E por que isso acontece? Porque as condições dos estudos são muito diferentes. O número de pessoas envolvido influencia. A composição da amostra, da população que você está avaliando, influencia. Por exemplo, se você fizer um estudo em profissionais de saúde, o estudo vai apontar uma eficácia menor do que se você fizer na população geral. Porque o profissional de saúde está muito mais exposto à doença do que eu e você que estamos fazendo isolamento. Você está fazendo isolamento, né? Então, quando a gente fala de eficácia de vacina, por exemplo, 50% ou 60% e poucos%, não significa que a vacina vai funcionar só 60% dos casos. Não, você tem que olhar essa caminhada inteira para entender o quanto que a vacina te protege. Vamos pegar esses números aqui desse estudo. Então, é 65,9% de chance de você não ter Covid. De que com essa vacina, se o vírus chegar em você, 65% de chance que ele nem entre em você. Daí vamos supor que ele furou essa barreira de 65%. Bom, agora você é uma pessoa com Covid. Bom, se você pegou a Covid, com essa vacina, você tem 87,5% de chance de nem precisar ir para o hospital. De que tudo que você vai ter é uma gripezinha mesmo. Mas beleza, vamos supor que você foi super azarado e você precisou sim ir para o hospital. Bom, ainda assim, com essa vacina, 90,3% de chance de o seu caso hospitalar não ser um caso que depende de UTI. E se depender de UTI, 86,3% de chance de você não morrer. Então, tem que tomar muito cuidado com a maneira que a gente usa esses números. E esses valores sempre em comparação com o grupo que não tomou a vacina. Ou seja, você que tomou a vacina, você tem 60% a mais de chance do que a pessoa que não tomou a vacina de não contrair a doença. Você que tomou a vacina tem
90% de chance a mais que a pessoa que não contrai a doença de não ser hospitalizado. E por aí vai. Um fato que eu acho legal de trazer também, e que a Melanie Fontes Dutra levantou lá no Twitter, sigam ela, inclusive, é uma excelente fonte sobre questões de Covid, etc., é que parece meio estranho quando a gente olha no primeiro momento que a vacina tá parecendo proteger menos contra a morte do que contra ida pra UTI, por exemplo. Mas os pesquisadores destacaram que as UTIs do Chile estão lotadas por causa da pandemia. Isso pode ter resultado em algumas pessoas não receberem o cuidado que elas seriam capazes de receber se as UTIs não estivessem tão lotadas. Então, provavelmente, foi essa deficiência na capacidade do hospital cuidar do paciente que levou a um valor de morte, por assim dizer, um pouco maior do que seria esperado. Ainda assim, a gente está falando de uma capacidade de 87% de proteger o paciente contra a morte. Então, assim, não é pouco. Enfim, em resumo, tudo está indicando que a Coronavac de fato é uma ótima vacina, especialmente para a gente impedir os casos mais graves e os casos letais. O Atila tem chamado ela de o Fusca das vacinas, e eu acho que é uma analogia bem válida. Ela é uma excelente vacina para proteger a pessoa que recebe ela. E lembrando sempre, você não deve escolher qual vacina você vai tomar, porque você não tem a competência e as informações necessárias para decidir qual é a melhor vacina para você e para a população da sua cidade. Quem tem essa competência são os profissionais de saúde que estão fazendo justamente isso. Então, se para você chegou a AstraZeneca, é porque para você é melhor receber a AstraZeneca. Para a população da sua cidade, para as pessoas que você ama, é melhor você receber a AstraZeneca. Mesma coisa para Pfizer, mesma coisa para Coronavac. Todas elas vão te proteger caso você contraia o vírus. Todas elas vão te proteger de ter um caso grave da doença ou de vir a morrer por ela. E isso é tudo que a gente deve exigir ou esperar dessas vacinas. Então, vacine-se e tome a segunda dose. Mas enfim, esse estudo é mais uma e provavelmente a mais forte evidência até agora de como a Coronavac é sim uma arma valiosa para combater a pandemia. Então, vacine-se e tome a segunda dose, independente de qual vacina você tomar. É muito importante. Se cuida, eu amo você. Até a próxima. E essa é a parte em que eu peço pra você ajudar o canal. Você pode fazer isso de várias maneiras, todas elas vão estar aqui no comentário fixado. E se você mandar uma mensagem via Pix para muralcientifico@gmail.com, eu leio essa mensagem aqui nesse bloco. E a mensagem de hoje é: ajude o Mural Científico. E se você ainda não cansou de mim, vai estar na tela alguns vídeos pra você continuar assistindo aqui no canal. Muito obrigado e até a próxima.